aqui, uma das atrações do Motorfest, acho que é a segunda edição, se eu não me engano, que ele está lá a bordo, né? Ele foi na primeira, que ele estava, aí depois, ou ele foi em alguma outra. É a segunda vez. Ele também tem uma série de shows agendados para depois do Motorfest. Eu queria que você falasse um pouco, tem novo disco, tem muita novidade. O Jorge aí está falando do Baraia aí, não é à toa, ele está animado com esses projetos, eu quero saber o que é. One of the reasons I'm here is because I was invited to do the cruise show as a tribute show on this motorcycle rock cruise. But I told my buddy Hickey, who was organizing it for me, I said, I can't come all the way to Brazil only to play one show. It's a long way from Los Angeles. So he said, okay, let me see if there's interest to do other shows. And he got me four other shows. So it's a five show run of Queen tribute. Ele falou que ele foi convidado exatamente para fazer o motorcycle, para fazer esse contributo, e aí ele falou, pô, vou falar com o Rick, na verdade, né, porque é muito longe para vir do Brasil, um lugar que eu gosto tanto, e vim aqui fazendo show só embora, né, é muito longe dos anjos. Seria um desperdício, né, mais agita aí. Então, e aí a gente vai fazer o motorcycle amanhã, né, e a gente já fez Porto Alegre, Rio de Janeiro, que é muito legal. E depois a gente tem mais dois shows, que é sábado em Vinhedo, né? E domingo no Carioca Tour em São Paulo. Ah, domingão aqui, domingo agora. Que legal. E aí a galera que vai no Carioca Club ou que vai em Vinhedo não vai ver o tributo ao Queen, que nós, a bordo do navio, veremos, né? Vai ser o show do novo disco? Não, não. Ah, vai ser tributo ao Queen. É. Ah, quando eu estou desinformado. Então vai ser todo 100% tributo ao Queen também. Tributo ao Queen. E como que é assim? Como é que rola? O tributo, porque assim, eu não assisti, eu assisti já alguns shows do Jeff, dele, solo, vi um show mais dançante disco que ele fez na primeira edição do Motorcycle. Esse tributo ao Queen, como é que é a energia, como é que é pra ele mandar com esse vozeirão que ele tem, os clássicos da banda do Fred Mercury? Talk about this tribute, this tribute before you, Well, Queen, I'm very very close to the guys, the surviving members who are still touring as Queen, Brian and Roger Taylor. They're very close friends of mine. And I've been associated with them personally on what they're doing, and also they had another thing called the Queen Extravaganza I was part of. And so I have a real closeness to singing their music. And also, for me, it's like paying homage to Freddie Mercury, who's one of my favorite singers and one of my biggest influences. So, because I did this DVD 10 years ago of the Queen convention, so many people like the way I sing Queen songs, and this is the reason why there's an interest to actually have me do it some more. O Brian May, o Roger Taylor, é muito amigo dele. E assim, ele participou de muitas coisas junto com eles, que são próximos, né? Ele participou no passado do Queen Extravaganza, como um projeto do Queen, né, musical, especialmente pelos Estados Unidos todo e tal. E por causa de um DVD que ele gravou em 2002, na Queen Convention, as pessoas gostam muito do jeito que ele gosta. Que ele canta com. Então, isso realmente rolou. As pessoas sempre gostam muito de ouvir ele cantando, querem que ele sempre que ele faça esse vídeo, que gostam muito do jeito que ele. E ele fala que ele faz isso, inclusive, em forma de agradecimento a toda a influência, toda a coisa bacana que ele ouviu desde criança, que pode mais cantar com uma melhor influência dele. E ele disse que é um dos vocalistas favoritos dele. Sim, sem dúvida. Espero que a cinebiografia que está pronta aí, quase pronta, eu já vi o trailer. E que a altura, né, do Fred Mercury, porque trocaram de como é que fala, de o ator que ia fazer o Sacha Baron Cohen, inclusive tem, fisicamente lembra o Fred Mercury, acabou abandonando o projeto. Agora parece que eles vão tocar, segundo o próprio Brian May, eu acho que o Fred Mercury merece uma cinebiografia à altura. Mas eu... E olha, eu quero saber assim, o que vem por aí, porque parece que ele está formando agora uma nova banda. Cansou de ser sozinho? Cansou da solidão, que é uma banda mesmo, um grupo? Soto, o que é isso? Queria que você me falasse um pouco. The last six months I've been working on a new... I thought it was going to be my solo album, but it actually turned out to be
a new band album. I want to use the guys that are currently in my solo band, and we're going to turn the band into a band. It's not going to just be Jeff Scott Soto. It's not going to be my solo band. It's now going to be a band called Soto. That's it. S-O-T-O. And it's a different direction. This is the reason why I have to call it a band, because musically we're going back into a heavy power metal kind of sound that's different from my solo album. It's different from the things I did with Journey, Soul Circus, Talisman. This is another level, another chapter in my life, but I don't want to confuse it with my solo career. I want it to be its own entity, and this is why it's now a band. It's going to be the band Soto, and it's going to be, you know, every guy in the band. We're going to be five guys in the band instead of just one. Para ter um novo disco da carreira solo, e nesse meio tempo as coisas mudaram, e ele está tendo um novo level maior, assim, que é diferente. Ele falou que ele gostaria que as pessoas que estão envolvidas com ele na carreira solo, que participassem da banda. Agora nós não vamos ter mais uma banda da carreira solo do Jeff, agora vai ser uma banda, a gente é cinco ao invés de um solo, e a sonoridade é bem diferente, né? Ele não quer que as pessoas se confundam com a carreira solo dele, então ela vai com aquilo que ele já fez com Journey, com Soul Circus, com Talisman, né? É diferente, é uma power metal, uma coisa que não deixa de ser melódica, não deixa de ser Jeff, né? Mas claro, é uma coisa mais power, assim, uma coisa mais pesada. And I still have two Brazilians in the band. Que é o Márcio e você. Não, eu e o Edu. O Márcio não tá? Fazendo a participação, não dando aqui. Eu não dou uma dentro, eu tô dando uma. Márcio é o nosso Brian Maybe. Essa foi boa, hein? Brian Maybe. Guitarrista do Tributo ao Queen. Do Tributo ao Queen. Bom, eu vou estar a bordo e vou assistir amanhã à noite. Em Alto Nonceno Atlântico, o show do Jeff com o Tributo ao Queen. Mas eu queria degustar um pouquinho, queria experimentar aí, no ouvido, provasse esse novo som, alguma novidade do que vem por aí nesse novo disco do projeto aí da Batanda Soto. Tem aí um cadinho, como diz o mineiro? Vamos tocar um pedacinho? Essa música é uma música que ele fez com o Verdi, que é o guitarrista do Ozzy. Que me impressionou, hein? E me impressionou quando eu vi ao vivo. A gente teve a oportunidade de tocar com ele na Grécia, que ele é grego, né? Uhum. E a gente fez um salão dele, foi bem legal. Just explain, e uma simpatia de pessoa. He's also playing guitar, the solo, the rhythm, and the song, yeah. Então, ele tocou também, ele tocou todas as guitarras da música, solo e tudo mais, e ele compôs junto com o Jeff. Sou fãzaço do Jeff. O que o Jeff está querendo muito aqui é que as pessoas, estou agora no Facebook, as pessoas digam o que elas acharam dessa sonoridade. Essa é apenas uma das muitas músicas que vão ter no álbum, que já está pronto. Sim. Mas é uma sonoridade diferente, é uma banda diferente. Nós somos nós mesmos, mas assim, é uma sonoridade a parte do que era para a falar dele. Então vamos ouvir. Então eu convido você que está curtindo a gente, vá lá no Facebook. Primeira vez no mundo. Muito bem, então olha, você que está curtindo a gente pelo Facebook, vai lá, facebook.com/radioquizfm, desce lá na postagem que tem lá do Jeff, da notícia que ele está aqui hoje comigo, você coloca lá o que você achou, dê a sua impressão, deguste o novo som, como é que chama? Do novo álbum, como é que chama? O novo disco? Sim, não, o novo disco, tem nome? Do nome do som. The album, Inside the Vertigo. Mas é faixa título? Ou não, o disco tem... Ok, vamos lá. 6:29, Jeff Scott Soto na quinta. We'll be right back.
só isso? Foi só? Só um tira-gosto? There's too many bootleggers out there, so I can't play the whole song. Não pode tocar demais, eu adorei aqui. Todo mundo batendo cabeça. Eu estive você no último, aqui no talo, os vidros vibrar. Daqui a pouco a gente vai ouvir. Coloca lá o seu comentário, o que você achou. E agora nós vamos saber como anda o trânsito na capital da Rússia. Ele só por daqui. Wake up! A melhor maneira de começar o dia. E toda a energia do melhor rock and roll. De segunda a sexta manhã na... Sob o comando de Vitão Bonesso. Backstage. 90 minutos. Alternativa.
Alternativa. Alternativa aqui. We're still working on which labels are releasing, especially in South America. I want to have a proper release here because normally my albums are very hard to find in South America. So I have a new manager who has very strong influence, especially in South America, for a proper release here. And I think we're looking at September as well. Fazer um barulho, porque ela tem que fazer, porque realmente eu achei sensacional esse perfil aqui. Para setembro. Então você que não vai estar no navio, a bordo do motorcycle, pode em Vinhedo, você que está curtindo a gente aí nas mais de 20 cidades da região de Campinas que acompanham a gente, em Vinhedo no sábado e no domingo, aqui em São Paulo, no Carioca Club, a partir de que horas? Sou o Dark Martin antes, né? Sim. Dark Martin. Então, a partir das 6, é bem cedo. A partir das 6, o nosso show deve começar às 8. 8, 8 e pouquinho. Muito bem. Eu quero saber o que tem inspirado o Jeff Scott feito nos últimos tempos. Quais são as fontes de inspiração? Que fontes que ele tem bebido? Além da caipirinha, que eu sei. It's not what influences me to change. I just feel like this is the natural place I need to be right now in my life. Musically, I've tried to experiment and do all the things that I'm influenced by. But now, as I told most people, they ask me the question, why do you do so many different styles? It's because I get bored. And I'm bored of doing the stuff I've been doing for the past few years, and I really miss the heavier, edgier, just that metal side that I used to do so many years ago. It's been absent from my life for many years, and I really need it back in my life right now. I think my fan base is definitely going to approve of me going back into a heavier direction, because that's where my career started. But as far as I'm concerned, that's where I want to be, and I just feel like that's where the second half of my career needs to be. It needs to kind of go back to the beginning stages of where it started. Não é muito o que ele está ouvindo agora também, que faz ele mudar sempre de direção, né? Muitas pessoas perguntam para ele, por que ele muda os olhos dos filhos e tal. Não, não, não posso responder, não, porque ele é o cantor mais eclético que eu já vi, né? É. Ele é bem versátil, né? Ele vai vir. Ele canta tudo e muito, né? Ele falou que ele realmente ele muda bastante, porque realmente ele fica meio bored, né? Porque ele fica meio chateado. Eu quero mudar isso aqui, eu quero fazer diferente aqui. Ele sente falta de alguma coisa e ele muda. E aí ele falou que agora é a segunda parte da carreira, da vida dele, na carreira dele, é uma segunda etapa, e ele quer voltar às origens. Que ele fala que os fãs, assim, esperam muito isso dele, assim, dele, da Malmsteen e tudo mais, assim, uma época heavy da vida dele. E as pessoas, os fãs, sentem muita falta disso, muita gente que quer muito isso dele, né? E ele tem que sentir isso pra ir pra essa direção. But yes, I'm also listening. I've been currently listening to bands like Sign Down, Alter Bridge, Adrenaline Mob, and these are the bands that really give me inspiration today. The bands that are out there currently today, those are the bands that I just named that are doing it for me. I still love my classic sound, I still love classic rock, but
when I listen to new music, that's what I'm listening to. So naturally, the direction's going along those lines of a modern power metal. Que ele está ouvindo hoje, quando Shine Down, Demon More, então agora que realmente hoje ele ouve esse canal, porque ele vai sempre de coisa para o que eu gostaria de fazer, esse tipo de som que ele está ouvindo hoje, assim, que realmente mexem com a inspiração dele, assim, de falar, pô, se eu fazer um som, pô, isso aqui é bacana, uma direção interessante, né? Dessa fonte que ele está ouvindo hoje. Muito bem, eu desejo que ele se embriague nessa fonte, porque é bom nesse caso. E só nesse caso você poder ter boas e grandes inspirações e que ele tenha muito êxito em 2014. E realmente quem já viu um show do Jeff sabe que eu não estou exagerando não. É energético demais, é envolvente, empolgante. O cara sai, né, sacudido, no melhor dos sentidos. Então eu vejo que seja um ótimo show, não só no navio. Amanhã eu vou botar até minha filha de um aninho que vai junto para poder pular lá junto. E depois no Carioca Club em Vinhedo. E aí, no sábado, né? E o Carioca no domingo aqui em São Paulo. Um grande abraço para ele. Fala que o MP3 está com os dias contados, viu? Avisa ele que o Neil Young lançou um novo... Neil Young, que já andou meio fritado da cabeça, ele lançou um novo formato. E disse que vai revolucionar a música digital. Pono Music. Pono Music. Pono Music. Não tem o R, não. Oh. With my ears are hearing. Ia ser trágico se fosse. Pono. Pono Music é um site de financiamento coletivo. É uma piração. Ele já conseguiu aí $800,000 para viabilizar um novo serviço e disse que o MP3 vai acabar. Agora vai ser um novo formato criado pelo New York. Que é a viagem do velho, não sei, se ele queimou muito mato também, não sei, mas ele tá nessa vibe agora. E aí eu vou te dizer, se vingar, eu vou baixar sons do chat em Pono Music, e agora a gente vai ouvir Stand Up and Shout. Grande abraço, Jeff. Obrigado. Do caralho. Do caralho. Lá no Portal Cycle Rock Group. BJ, obrigado, um abraço, Ricardo, valeu. E também o nosso assistente vai estar tá a bordo, né, Mário? Tá é ele, tá. Brian Maybe, Jeff Scott Soto na Kiss.